E autonomia, sim, para montar uma central de atendimento tão dinâmica em uma operação de e-commerce, a autonomia é pré-requisito. É, tenho total autonomia para interagir, resolver e, e investir aí em algum processo de pós-venda. Trago isso para minha linha de frente, inclusive, para quem também já opera com central de atendimento, ou se tiver alguém aqui de, da parte da, da área de risco, a gente sabe também o quanto a combinação de algumas, de liberdade e autonomia na linha de frente, pode gerar de, de fraude, propriamente dito. Mas monitore, não restringe. É muito melhor você, mais fácil você monitorar e resolver a grande maioria que está ali disposta a resolver um problema, a uma necessidade do seu cliente, do que você restringir isso na linha de frente, e criar uma burocracia que vai impactar diretamente no seu consumidor. Bom, outro ponto que eu acho que é super importante, que é equalizar os processos de atendimento. Então, ao longo aí da minha carreira, eu fui vendo as mais diversas dinâmicas que é ah, se o consumidor entrou pelas redes sociais, faça isso. Se o consumidor entrou no canal de, compro, de PROCON, faça de forma diferente. Se ele entrou em outro canal. É e isso virou uma arma contra a sua própria operação, porque o cliente, ele acaba escolhendo o canal que ele entende que ele vai ter algum tipo de privilégio aí em decorrência de um problema seu num processo de pós-venda, por exemplo. Então, uma das primeiras coisas, seja na implantação ou na reestruturação para mim, é primordial você equalizar os seus processos de atendimento e como se diferenciar. É diferenciar a forma de se relacionar a linguagem, de acordo com o canal que o cliente estiver te demandando, e, no meu caso, ainda de acordo com a marca. Eu tenho, é, e levo na ponta, a particularidade de cada uma das marcas. Numa eu estou falando com a mulher, na outra eu estou falando com o um jovem esportista, na outra eu estou falando com a mãe, e assim vai. Outro ponto que eu acho que é importante e de grande relevância para uma operação de e-commerce... É, é, traga para dentro do seu saque, a responsabilidade de monitorar e acompanhar as anomalias do fluxo do cliente. tenha é, Acompanhe esses indicadores e gere os maiores, as demandas com base nos desvios já conhecidos de um processo de compra. Por que não? A gente compra bastante, é, minha estrutura ali de gestão, eu, pessoalmente, compro com grande frequência nos meus três sites, encontro oportunidades, pontos que geram alguma, alguma objeção, algum tipo de dúvida para o cliente durante o processo de compra, e do pós-venda, então, é, entrega, qual foi o desvio, por que aquele produto não saiu do seu centro de distribuição, por que ele não chegou para o teu cliente, meio de pagamento, por que esse dinheiro não voltou para ele? Tinha algum dado errado dentro do processo de dentro dos dados de conta dele bancária, dentro do processo de troca e devolução? Então traga para dentro do seu site, do, do seu saque, até como eu falei naquela estrutura que eu tenho de back office, é monitorar e interagir com o cliente antes. Então acho que é um ponto se posicionar, traga essa responsabilidade apesar apesar de isso estar é, fora da, da estrutura está em outros pares provavelmente de vocês dentro da operação de logística, da atuária financeira de contas a pagar e assim por diante é, para sua segurança e para a satisfação do seu cliente sem dúvida nenhuma traga essa responsabilidade para dentro do teu saque. você vai ser muito mais eficiente. Vou começar também com o básico de acompanhar a entrega o cliente de e-commerce demanda eu quero saber onde está a minha entrega e está muito além de saber os seus pontos a tradução que você faz dos seus operadores de transportes do famoso tracking é, cada um tem uma linguagem e você tenta traduzir isso da melhor forma para o cliente já tentei as mais diversas formas estou para mudar de novo a minha linha do tempo meu acompanhamento de pedido isso deve entrar nos próximos nas próximas semanas o o cliente ele quer acompanhar ali o passo a passo da entrega dele que não necessariamente você consegue trazer isso na velocidade que o teu parceiro que está lá em rota de entrega você consegue disponibilizar isso dentro do teu site o consumidor que já hoje já está acostumado com e-commerce ele liga e demanda central eu quero o meu link de rastreamento eu quero o meu código de postagem dos correios e assim por diante Aí, por que não? Já que essa é uma necessidade e, e esse seu parceiro tem uma informação mais quente, de maior segurança para o cliente, que quer se programar para que ele receber aquele produto, por que não disponibilizar isso para ele? Eu tenho, já tive diversos momentos durante aí, a minha trajetória de, ah, não quero abrir para o cliente, quem é? Mas até para a segurança dele, ele quer saber quem é o transportador que vai bater na porta dele. Então, a gente tem não tem nenhum problema. Isso vai ajudar. A reduzir contatos com a central de atendimento e vai fazer o que o cliente quer, que é ter a informação online do acompanhamento da entrega dele. Outra experiência positiva que eu tenho dentro do meu site da Dafite, pela natureza do, do meu negócio, falando de moda, a gente tem, um, sem dúvida alguma, um índice de troca e devolução, até pela falta de padronização é, nesse tipo de produto. A gente tem um índice de troca e devolução maior do que alguns de vocês que operam com eletrônicos, telefonias e, e telefonia assim por diante. E desde o startup da, da nossa operação, a gente disponibiliza para o cliente um serviço de, é, de autoatendimento para requisição de troca e devolução. Já há alguns anos esse serviço é automatizado, mas o nosso momento zero era tão simples quanto um formulário de e-mail, que eu já montava ali de que forma o cliente queria, qual era o desejo dele, se era troca por uma numeração, se era um vale-troca, porque de repente eu não tinha disponibilidade na numeração que ele queria, e priorizava isso de forma diferente dentro da central. Então, já há alguns anos a gente trabalha com 100% de automação nesse processo. Isso me ajuda muito a reduzir e otimizar a minha operação de atendimento. Estou chegando em 70% das minhas requisições de troca de devolução. O cliente entra sozinho no site, faz, eu nem coloco a mão, só se porventura tem algum desvio no processo, como por exemplo, a devolução. ele quer saber em que, que ponto está o processo dele de devolução, quando que ele vai receber o estorno e né, assim por diante. Mas para a requisição dele, eu já consigo reservar estoque fazer tudo isso de forma online, isso me ajuda bastante na, a otimizar a operação. Outra recomendação. É, nos seus mais diversos canais, aqui eu acabei eu estou respondendo para vocês o meu formulário de e-mail, segregue a sua operação por tipo de demanda e razão de contato. Então, a gente que está ali 24 horas por dia, 7 dias por semana vendendo e o cliente está interagindo com a nossa plataforma de atendimento, existem momentos em que é, algum tipo de serviço, por exemplo, uma troca e devolução você vai estar fazendo algum tipo de implementação, ajuste nas suas ferramentas, vai estar disponível para o cliente conseguir interagir, ou até algum imprevisto, alguma coisa fora do seu controle que indisponibilizou, por exemplo, alguma informação de tracking assim por diante, à medida que você consegue segregar a natureza do teu contato, você também não para a tua operação de atendimento. Então, se eu tô com algum serviço indisponível, eu consigo priorizar se, por exemplo, minha troca de devolução não está funcionando, eu tiro todo o meu time de troca de devolução e faço ele para atender entregas, e assim eu não preciso parar a minha operação. Isso faz toda a diferença quando a tua operação está grande, que é, horas, minutos parados ali, você já acaba impactando o SLA do teu cliente, você não fica parado por muito tempo, isso nos ajuda bastante. seja, num formulário de e-mail, numa URA, então você consegue ir se moldando aí frente à dinâmica da tua operação, como em momentos como a Black Friday, que te gera um pico que minutos ali faz toda a diferença para a sua operação de pós-venda.